stands. Cabal. Soul Chamber. Veio representar o Dragão Negro? Vim acabar com essa merda. Tomou alguma coisa, chefia? Round 1. Fight! Te cortei. Final round. Fight. Round 1. Fight! Cabal.
2, fight! Scorpion, Karon Shiv. Round one. Fight! Oh!
A Skynet tem forças infinitas. É por isso que eu luto nas sombras. Esconder-se apenas adia o inevitável. Round 1. Fight. Get over here! Uma máquina.
Fight! Fight!
finish him! Fatality. Sub-Zero wins. Round one. Fight. Yeah.
Shao Kahn, Mileena. Tank Garage Bunker. Fatality. Shao Kahn wins.